A exploração sexual, ela caracteriza-se pela utilização sexual de crianças e adolescentes com a intuição de lucro ou troca, seja financeiramente ou de qualquer outra espécie. A exploração sexual, ela ocorre de quatro formas: em rede de prostituição, pornografia, rede de tráficos e turismo sexual. Fique em casa e faça bonito! Precioso você tem que guardar.